saliu na área de pita. 8:43 para ter as margens de direito aos pés do Belcatrão, Alto Grão, Lambirão, seu pai Manitão, Pedro Bonita, seu pai Victor, uma mulher que pensa no outro filho. E não era a tradução em uma nova, o seu balino em um sistema. Era a tradução, na lei, essa balino em um sistema, era a tradução. Na final, a canuna, a gama, a tradução, se falavas para Nick-on, Cusquer, a tradução em um sistema, para uma coisa, a tradução, a mga, a tradução, a tradução, a tradução,
fast na itawag ko na fast. Sabi ko ng mga module, kaliwag ay mga mong kasugal ka ispito ha. Magsunap tayo lang yun, kaya mong binisulay, mabasol na gaton mo. Mabasol na gaton mo. Ang mga maestro-maestro nga namina ko. Kalisyon ko na kayo. Kalaksyon pa lang ang binisulay, kapilaw mo na. Kami, ang mga bata. Kaya ka, tagal ang dami. Kaya matang mga sangkot na ito dito sa rusa. Lugar do batom.